Fintech Pro Máquinas, a especialista. Você aí sabe que essa loja é completa. Linha residencial, industrial e profissional. Gente, agora tem promoção, tá? Olha só, você vai levar pra casa esse compressor Jet Fácil da Schultz. 5 parcelinhas de R$ 67,60. E ele tem o quê? É um compressor de ar, diafragma. 1 ano de garantia, isento de óleo, bivolt 127 e 220 com chave seletora. Acompanha também o kit para pintura e pulverização e vazão de 65 litros por minuto com motor 1x3 HP. Sensacional, né? Esse aqui é um exemplo, vou repetir para você. O preço dele, 5 parcelinhas de R$ 67,60. Agora, se você precisa de outros equipamentos, outros maquinários, não tem problema. Você vem aqui ou acessa o site. Olha só, fintechpromáquinas.com.br, você vai encontrar tudo que você precisa. Quer mais informações, você pode ligar também, 2453-6500. E vir pessoalmente e, claro, falar que cliente Shop Tour, que assiste a propaganda e que quer desconto, também pode, tá? Emílio Ribas, 2680. Fintech Pro Máquinas, você sabe, eles são especialistas. Vem.